Bom dia amigos e amigas do JC 24 Horas. Manhã desta sexta-feira, dia 15 de abril de 2022, uma sexta-feira santa, que Deus nos proteja. Esse dia é tão importante para todos os cristãos que seguem a religião católica e que nós que somos cristãos é, realmente temos que primeiramente louvar a Deus por é, tudo na vida e agradecer a ele por ter se entregado para nos salvar. Esse dia tão representativo para nós é realmente é uma grande satisfação nós estarmos hoje refletindo sobre a vida de Jesus Cristo. Semana Santa, a vida de Cristo que tão é, marca a a vida de todos os cristãos. Mas muita gente neste final, nesta quando aproveitar a semana santa, né? Quando diz aproveitar a semana santa, é claro que existem é, os, as inúmeras pessoas que estão a orar, estão a rezar, a meditar e muita gente muita gente diz até isso isso é que é o certo. É, muitos aproveitam para sair, né, para viajar, para visitar parentes, ir para o interior, e a gente gostaria de refletir sobre isso também, né, é dizer que o importante é você ir, viajar, claro, para quem escolhe esse caminho, para quem escolhe essa opção, mas o mais importante é você chegar bem em casa. E aí vem esses dois aspectos. Primeiramente o trânsito, né? Primeiramente é, você tomar todos os cuidados para que não haja nenhum imprevisto em relação ao trânsito. E eu quero fazer um levantamento aqui da questão da opera das chamadas operações que se realizam durante a Semana Santa. É, no ano de 2020, no trânsito. Aqui na, no estado do Piauí aconteceram quatro acidentes, sendo dois de natureza grave. E em 2021 aconteceram 14 acidentes, quando a pandemia deu uma amenizada, né? Então, em 2020, estava praticamente tudo fechado. Aconteceram quatro acidentes. Em 2021, 14 acidentes, e oito é, de natureza grave. Quando diz natureza grave, ou houve óbito ou então feri ferimentos graves, né? E aí o que se torce é que realmente este ano a gente está vendo aí o, quase que o final da pandemia, né? Não existe é, uma preocupação maior com a pandemia. Hoje, esse final de semana, muita gente, mas muita gente mesmo saindo aí para suas viagens é, e realmente corre o risco de acontecerem muito mais acidentes. Então, primeiramente pensar nisso, pensar nesses cuidados que devem acontecer em relação ao trânsito, certo? Mas depois falar aqui de algumas dicas, né? Algumas dicas para você que ao sair de casa, você que ainda não saiu, mas que ainda pretende sair nesta manhã de sexta-feira santa, peguei aqui algumas dicas para Muita gente pensa que, por exemplo, você sair de sua casa para viajar e deixar as luzes acesas, que isso é que é o correto. Não. As dicas de segurança sempre orientam para que você não deixe luz, luzes acesas nas suas residências, é, tendo em vista que isso pode é, fazer com que os bandidos, os meliantes, pensem que. Realmente descubram que você é, não está, que a casa está abandonada, que não tem ninguém em casa. Outra dica: retire todas, é, todos os eletrodomésticos das tomadas, a não ser, é claro, da, da geladeira, né, para não perder alimentos. Planeje consumir, falar em alimentos, consumir todos os alimentos da geladeira antes da viagem, certo? É, outra dica desligue a campainha porque as pessoas é, sondando casas vazias podem acioná-las em diversos horários para verificar se há alguém né fazerem a experiência para saber se realmente há alguém naquela residência e quando eles descobrem que não há qualquer pessoa, então aí é que eles têm mais liberdade para, agir, tá certo? Olha outra dica, cuidado também com o que você divulga nas redes sociais. Isso é muito importante também. As pessoas têm a mania hoje em dia de estarem colocando tudo, toda a vida íntima nas redes sociais, até mesmo dizendo que estão viajando, né? Mostrando fotos. Isso também é muito perigoso. Avalie não contar aos vizinhos, aos amigos, né? Se você vai viajar, você só deve contar as pessoas de extrema confiança, né? Então, você contando apenas para vizinhos e/ou amigos de extrema confiança também é uma dica forte porque é uma dica importante porque na verdade é, aquelas pessoas poderão estar passando pelo local, olhando pelo olhando a sua residência e vendo se está acontecendo alguma coisa ou não. Também em relação a uma cópia da chave, né? Se você seu pai, sua mãe, você viajar e deixar uma cópia realmente é importante porque às vezes é necessário é, alguma visita, alguma verificar se há algum cuidado, né? Você de longe pode ver se esqueceu alguma coisa também. Por final, nunca deixe o portão fechado com cadeado por fora, isso aí já é uma grande dica de que não há ninguém em casa, né? E também fechar os registros de água e de luz, certo? Isso é Importante também para que não haja nenhum imprevisto. Você deve checar se o registro de água de luz, se as cortinas, se as janelas. É claro, existem todos esses cuidados que você deve tomar antes de viajar. Então fica aí essa nossa participação de hoje, justamente nesse sentido, para que você tome esses tipos de atenção, para que você saia de casa, se, é claro, optar em viajar. Saia de casa é bom, viajar é muito bom mas chegar em casa com segurança, saber que tudo aconteceu tranquilamente, é muito melhor. É isso. Ótima Sexta-feira Santa para todos nós. Deus Jesus nos abençoe sempre, tá certo? E amanhã, se Deus quiser, nós estaremos de volta aqui nesse espaço aqui do Editorial do JC 24 Horas. Deus abençoado para todos, tá certo? JC 24 Horas